E Robertinho do Recife, esse grande músico, uma pessoa reconhecida como um dos maiores guitarristas do mundo. Robertinho, meu irmão, prazer muito grande ter você aqui. Prazer meu. Então, no início aqui da apresentação, da sua apresentação como nosso convidado de hoje, eu falei desse acidente que mudou a sua vida, como se fosse Deus escrevendo certo linhas tortas. Eu queria que você falasse um pouco desse primeiro momento da sua vida em Recife, como você descobriu esse instrumento maravilhoso que é a guitarra. Foi nessa situação assim, meio esquisita, porque eu tinha sido atropelado e passei um ano sem andar, então deitada na cama. Eu assisti Beatles na televisão e me empolguei muito com o instrumento. Mas na época era muito difícil de achar uma guitarra. Lá em Recife, principalmente. Então, meu avô um violão para mim. Mas só que minha mão, ainda hoje, é bem pequena, minha mão era muito pequena. E meus amigos que tocavam violão, meu pai pediu, olha, vai lá, ensina para ele. Ele está precisando de alguma coisa para se motivar, tá na cama, coisa e tal. Então, meus amigos tentavam me ensinar. Eu não conseguia tocar nem Parabéns para Você. Era uma coisa horrível. Eles falavam assim, não dá para ensinar para vocês, eu tenho um dedo pequeno, você é muito... Já estava desestimulando você. Eu me achava também assim, muito sem talento, eu não tinha ouvido, eu via as coisas, achava... As pessoas falavam, você canta fora do tom, eu, o que é isso? O que é tom? Quem canta fora do tom, é? O que eu canto fora do tom? Você é sem ritmo, você é fora... Você bate palmas em Parabéns para Você fora do ritmo. Que loucura, né? E eu teve momentos assim, né, que eu fiquei muito decepcionado comigo e que fui zombado também várias vezes. Chegava em rodas de músicas e as pessoas riam muito de mim. Então minha vida foi muito sempre de desafio. E como é que você descobriu que eu vou tocar esse negócio aqui? Não, teve um momento que eu fiquei muito... doído com... Eu fui quem ainda assistiu um ensaio de um amigo meu que já tocava na televisão, então ele tocava numa banda de Recife chamada Os Fabulosos. E como era o nome dele, você sabia? Era Help. Então o Help me levou lá para que ele estudava na mesma escola que eu. Eu, nesse tempo, andava de muletas, então fui assistir um ensaio dele. Ele falou, bicho, sai de casa, vou te levar lá para assistir um ensaio. Eu fui lá e eu vi eles ensaiando, eu fiquei assim maravilhado, os caras tocando ali na minha frente, assim, tocando. E eles tocavam a música de uma banda, no tempo, uma banda que tinha um seriado de televisão chamado Rota 66. Então tinha uma música chamada Rota 66, que era num grupo americano chamado The Ventures. E tinha uma música assim, tinha uma coisa assim de guitarra que o cara fazia, que eu queria... Eu não precisava aprender nada, só aquilo. O cara fazia isso, cara, eu ficava assim, maravilhado. Aí cheguei, quando terminou o ensaio, cheguei junto do guitarrista e falei, cara, ensina esse negócio aí, como é que tu faz aquilo? É fácil, e realmente é muito fácil. Você põe a mão na corda e pega a paleta e faz. Entendeu? Para cima e para baixo. Só isso. E vai descendo a mão. Só que eu não conseguia fazer aquilo, cara. O cara passou uma meia hora tentando me explicar, me ensinar. E eu não tinha jeito. Aí ele falou, olha, cara, vou dar uma dica para você melhorar. Você chega, pede para sua mãe toda a roupa suja que tiver. E você vai lavar essa roupa, vai pro tanque. E eu levando a sério mesmo aquilo. O cara tava te limando, né? Vai pro tanque e começa a fazer força para teu dedo crescer, entendeu? E eu falei, pô, vou pegar toda a roupa lá de casa. Vou chegar, vou pegar tudo no tanque, vou lavar tudo, minha mãe vai adorar. Eu falei, o que mais? Ele, ah, tem mais uma coisa. Você chega, manda, você vai ter que conseguir carne de pavão. Aí eu falei, é mesmo, eu já fiquei assim, imaginando, não, meu pai consegue, vou pedir para ele. Inclusive eu estou aqui, eu até citei ele mesmo, porque ele está na UTI agora, nesse momento, então, lá em Recife. Mas eu vim, eu falei, não, meu pai consegue essa carne de pavão para mim. E aí, então, todos que estavam lá começaram a rir, evidente. Eu me lembro, assim, aí ele falou, mas depois, mesmo depois disso tudo, você não vai dar para tocar, não desiste, cara. Procura outra coisa.
aquele pra mim foi tipo assim, você vai pro inferno. Você não vai conseguir tocar. Pra mim é um inferno aquilo. Poxa, eu não vou conseguir tocar, a coisa que eu mais adoro é isso que eu quero. Aí saí dali chorando. É, e eles, meu amigo, falou, não, eu vou te levar de bicicleta. Eu, não, vou pra casa. Cheguei em casa, minha mãe ficou muito... O que é que houve? Porque eu cheguei em pânico, assim, chorando. O que é que foi? Que fizeram alguma coisa com você? Eu, não quero mais tocar. Falei pro meu pai vender o violão. Que... Aí ela falou, não, eu vou lhe ensinar a tocar. Eu falei, mas ela não sabe tocar. Ela tinha sido cantora, minha mãe. Minha mãe me teve, ela tinha 13 anos de idade. Que história triste. Estou contando aqui. É, ela falou, eu deixei minha carreira artística, vou me dedicar a você. E eu vejo que você tem condições. Você quer realmente aprender? Mas eu falo, a senhora não sabe, ninguém quer me ensinar. A senhora não sabe, ela fala, mas eu sei cantar. Você não fica com raiva se eu te falar uma coisa? Eu falei, não, tudo que você toca está errado. Aí eu tocava parabéns pra você, ela foi me ensinando, olha, parabéns pra você, né, assim, tá, dá, din, eu fazia, tá, dá, din, dom, din, dom, não sei. É. Aí ela falou, não, eu fazia, tá, dá, din, aí ela, ah, tá certo, agora tá certo. Aí eu fui aprendendo nota por nota, e tirei todas as cordas de violão, deixei uma corda só, porque minha mão era muito pequena, só dava pra, uma corda pra mim tava ótima. E foi um trabalho assim, só que eu fui aprendendo todas as músicas tocando uma corda. Depois eu botei duas cordas, aí, então tá, tem até um número meu no show que eu dei propósito num solo que eu fazia, ficava só eu no palco, eu saía quebrando as cordas e deixava só um, e tocava tudo que eu estava tocando em todas, tocava numa só. E eu fazia aquela cara, né? Ah, que boa! É o Burguira, agora se ferrou, entendeu? Mas lá ele continuava. Eu fui. Eu aprendi com uma corda só. Então, se você está tendo dificuldade, vai tirando as cordas que te atrapalha. Meu pai começou a se empolgar, ele viu tocando. E ele começou, ele fazia geralmente umas celestas lá em casa, com um canhoto da Paraíba, tocando violão. E ele me chamava dizendo, olha, toca aí para... Canhoto, ensina ele, toca aí pra ele ver. E ele começou a se empolgar, porque eu já começava a tocar algumas coisas. E ele também sugeria um repertório que ele gostava, tipo, olha, toca Pedacinho do Céu, Abismos de Rosas, aquelas músicas assim, aquelas valsas da antiga. Então, e ele foi se empolgando e foi comprando instrumentos, a gente foi montando um conjuntinho caseiro ali, que tocava só nas festinhas ali da rua. E foi assim. Aí, graças a Deus, eu fui progredindo, fui entendendo o que era a música, porque antes eu não sabia o que era a música. Estou falando sinceramente, aqui eu não estou inventando história, entendeu? Eu não sabia. Tanto que eu teve um tempo que eu ensinava guitarra para os garotos, e aí chegavam uns garotos assim, que eu me via no cara. O cara não tinha o mesmo jeito. Aí eu falava, esse vai você tocar bem. Paciência. Esse é que vai tocar bem. Quando chegava aqueles danadões, já, eu falei, esse não vai ser o cara. Aquele ali que é o pior. E eu conseguia botar o cara tocando em um mês. E o pai dos garotos ficaram mais fãs meus do que o próprio garoto. Cara, como é que você conseguiu um mês o garoto? O que, é que você acha que eu devo fazer? Aí começava a investir no garoto. Eu falei, olha que legal, aprendi uma forma de ajudar as pessoas. Porque nada é impossível quando você quer muito. É verdade. Se você quer muito, eu acho que toda a minha carreira foi muito um desafio. Sabe? Mesmo quando eu. A primeira coisa, eu cheguei quando eu tinha. Já estava tocando mais conhecido em Recife, Londrina. Fui convidado para fazer uma viagem com um navio chamado Rosa da Fonseca. Que era do Lloyd brasileiro, e eles chegaram em Recife, o guitarrista perdeu o navio lá em Santos, e eles estavam precisando do guitarrista e falaram, ah, tem um cara que toca bem lá em Campo Grande, coisa e tal. E foram chegando lá em casa, aí bateram lá, meu pai apareceu, aí eles falaram assim, olha, tem um cara que toca guitarra aqui, me deram o. É, meu pai, é. O pai sempre me chamou Robertinho! Aí eu vim, aí o cara olhou e falou, não, é um guitarrista, falou que tem um guitarrista.
Aí meu pai, não, mas é ele, esse, é esse aqui. Não, mas me falaram que era um cara que tocava bem, coisa e tal. Não, mas ele toca legal. Pega lá o violão, menino, toca ali pra ele ver isso aqui. E eu viajei nesse navio, o cara terminou me levando. Aí eu vim pra... o navio era pra... Meu pai fez um acordo que eles tinham que me deixar em Recife. Na volta, de ir até Manaus, era um turismo que ia até Manaus e na volta eles parariam em Recife. Daí o navio teve um problema subindo no Rio Amazonas, bateu num galho, num tronco de árvore e uma das hélices foi. E eles tiveram que passar direto de Recife, não pararam nada, em lugar nenhum, tiveram que ir para o estaleiro lá em Santos, voltar para Santos. E você veio junto. E eu falei, opa, eu vou conhecer. Isso eu tinha 14 anos de idade. Aí, e fugi do navio, porque eu não podia sair. E tinha um baterista que morava lá, um cara chamado Churchill Dre. Eu falei, puxa, então... E depois eu falei, Churchill, bicho, eu vou para São Paulo, que eu tenho um tio lá. Eu tinha um tio que era sanfoneiro, que morava em São Paulo. Eu falei, puxa, eu vou lá. Eu quero ver meu tio, eu quero conhecer São Paulo. E fui, me livrei do navio. Daí depois eu falei, eu quero ir para o Rio de Janeiro, eu quero conhecer Copacabana. Poxa, aquela coisa, nordestino quer conhecer Copacabana. Eu falei, eu quero ir lá ver Copacabana. E vim sozinho. Minha guitarra e uma trouxinha lá, uma malinha pequena. E fiquei aqui 2 dias, 3 dias. Meu pai já estava acionando a polícia, não sei o que, atrás de mim. Já estava querendo processar o cara do navio, o capitão que deixou eu. E eu voltei para Recife de ônibus. E isso foi uma aventura para mim. Aos 18 anos, eu, aos 17 anos, fui convidado para tocar nos Estados Unidos. Só que meu pai não deixou eu ir. Aí falou, não vai para lugar nenhum, não, você vai terminar seus estudos, coisa e tal. Aí eu falei, não, mãe. Aí eu falei para meus amigos americanos, eu falei assim, olha, não dá, a não ser que meu pai foi para o país, meu pai falou assim, a não ser que fosse para estudar. Deu a senha. Meu pai falou, ah, os caras forjaram um documento que eu tinha sido aceito pelo universidade. Nossa! Eu não quis total. Eu tinha sido aceito pela universidade e daí eu mostrei pro meu pai, coitadinho, bichinho, o fio aqui. Ai, meu filho vai para os Estados Unidos, é aceito na universidade. Ah, nada, era tudo forjado, não tinha nada de verdade. Naquilo, coitadinho dele. Aí, enfim, e fui. Cheguei lá, você vê a coisa. Aconteceu o seguinte, teve um acidente comigo lá nos Estados Unidos. Um dia depois do meu aniversário, faço aniversário dia 6, 5 de novembro, no dia 6, eu estava indo de Mississippi para Memphis, e na estrada perto já de Tupelo, que é a cidade do Elvis, que tá, o nosso carro perdeu o freio e veio um caminhão, bateu na gente. E o mais atingido foi eu no carro. Fiquei com paralisia facial e terminei nas primeiras páginas de todos os jornais do sul dos Estados Unidos. Porque eu estava indo para tocar com Hot Pocket, essa banda aí. Que é uma banda que tinha uma música que foi sucesso no mundo inteiro. Oh, mami, oh, mami, mami, Roberto Carlos gravou aqui no Brasil. Não foi Mamãe Azul, é o Agnaldo Timóteo. Oh, mamãe, oh, minha mãe azul. Então, enfim. E daí, eu fiquei sendo muito conhecido porque saía no jornal assim, o pequeno índio brasileiro foi acidentado. Eu era o pequeno índio brasileiro, a Little Indian, Brasília Indian. Então, e fiquei muito conhecido na região, porque eu tive, tanto que a minha conta de hospital deu mais de $50,000, que foi tudo pago por pessoas que doaram, chegaram lá, falaram, ah, o índiozinho está sozinho aqui. Americano tem essa coisa bonita também, eles ajudam de verdade. Eles chegaram lá, tinha gente que tirava $5,000 e botava na campanha. Bonito. Pois é, o povo americano tem essa coisa de ajuda bem legal. Existem americanos e americanos, né? Que tem gente lá que não é muito legal não, mas eu conheci pessoas muito generosas, muito, muito bonitas, muito gente mesmo. E aprendi muito de cidadania também lá. Tanto que quando eu voltei para o Brasil,
e voltei daqui para o Rio de Janeiro, eu ficava muito chocado com uma coisa, que é o seguinte, um preconceito que existia, pelo menos, eu acho que ainda existe um pouco, por eu ser nordestino, ser de Recife. Aqui no Rio de Janeiro, agora eu vou fazer uma denúncia aqui. Os próprios jornalistas chegavam e diziam assim, como é que esse cara pode tocar guitarra sendo de Recife? Ele tem que tocar uma rabeca, um violãozinho, um sem vergonha. Tem que tocar frevo do Nordeste, esse cara não pode ser roqueiro. E sempre, eu estou falando, porque minha vida sempre foi cheia de desafio. Eu tive que desafiar esses caras, como eu continuo desafiando, entendeu? Por isso que eu não ouço ninguém. Se eu ouvir as pessoas, eu deixo de ouvir a voz de Deus. Então, várias vezes eu tive que ouvir cada coisa. Não só eu, acho que vários nordestinos também. O Raimundo Wagner mesmo foi um cara que sofreu muito discriminação, porque teve uma época, quando a gente chegou aqui, todo o pessoal, quem estava... ficava aquela coisa assim, né? Os baianos, eu adoro os baianos, eu trabalho com vários baianos, eu trabalhei com a Gal durante muito tempo, então, mas ficava aquela coisa assim, parecia que os baianos não eram nordestinos, só nós que éramos lá de baixo, que é nordestino, baiano também é nordestino, entendeu? Os baianos também, tudo faz parte de uma grande capitania chamada Capitania de São Vicente, não é verdade? Não está na história do Brasil? Então, Capitania de São Vicente, lá, nosso amigo Vicente, então, eu sempre bati muito nessa tecla desse preconceito todo, mesmo porque é o seguinte, meu nome é Robertinho de Recife, todo mundo pensa que eu sou rei na minha terra, não sou. Adoro o Rio de Janeiro, foi uma cidade que me acolheu, onde eu tenho vários crias no Rio de Janeiro, tanto meus filhos, como crias espirituais, assim, que são pessoas que me apoiaram, pessoas que me seguiram, pessoas que eu pude ensinar um pouco meu ofício, entendeu? Pessoas que estão ali me apoiando. Tudo, hoje eu sou produtor, produzo muitos cariocas, muitos baianos do Brasil inteiro. Então, não que eu tenha nada contra Recife, eu adoro Recife, minha terra, mas... As pessoas falam, o cara é de Recife. Não, eu sou do Brasil, cara. Eu sou do Brasil, entendeu? E a gente, todos esses pessoas, me lembro uma vez que a gente... Me lembro de uma cena muito engraçada, eu sempre conto isso. Igual quando a gente chegou aqui, numa fase anterior, o Wagner, que era o Geraldo Azevedo, o Alceu, o Djavan, e eu, na frente da Rádio Globo, no programa do Aldelzão Alves, da madrugada. E a gente passou uma semana em todo dia lá pedindo para Deuson deixar a gente cantar no programa dele. E a gente ficava ali na Prado Globo, ali junto com os taxistas, que taxista é um cara sensacional. Todo taxista tem que ser bem tratado, porque esses caras são gente boa. Taxista do Rio também, é muito maneiro. É. E os taxistas a gente ficava tocando, fazendo show para eles. Então às vezes a gente passava Deuson assim, correndo. Aí, até um dia que os taxistas falaram, não, hoje ele fala assim, ó, os caras aí são bons, você tem que ouvir, não, mas é da onde, não sei o que, não, somos do Nordeste, cara, não sei o que, então, mas adeus, aí os taxistas forçaram a barra lá, não, pô, tem que botar os caras, precisa ouvir, não tenho tempo, agora eu tô sumindo, assim, tá bom, se prepara aí que daqui a pouco eu vou chamar vocês, cantam, vocês sabem cantar Asa Branca, assim, então tá, vocês vão subir, vão cantar Asa Branca e pronto. Pronto. Aí, já pensou? Aí ele foi lá. E tinha um microfone só, que era um microfone dele, desculpa, bater aqui. E quatro violões pra parede. Todo mundo queria botar a boca. Um microfone assim, aqueles nóis grandão assim. Aqueles microfones grandões. E a gente lá tudo. E ele cantou Asa Branca, ele, eu gostei, dá pra cantar outro, não. A gente tá. Aí é o seu. Nós somos compositores e nós temos músicas. Eu quero cantar uma música dele. Não, mas uma música que todo mundo conhece. Então, a gente começou assim. Mas a gente saiu dali achando que no outro dia a gente era sucesso nacional, entendeu? Só que quando a gente saiu de lá, a gente viu que a gente não tinha dinheiro para voltar. A gente não tinha dinheiro para comer. Todo mundo estava com fome, achando que pronto, ali se resolveu. Mas a gente estava morrendo de fome.
Eu me lembro que a gente chegou, foi fazer uma vaquinha para comprar ali num barzinho que tinha ali, um frango velho desse que fica ali rodado, né? Que só tinha carcaça. E a gente fez ali a vaquinha, coisa e tal. O dinheiro que a gente tinha não dava para comprar o frango. O português lá, que era o dono da coisa, eu falei, vem cá, quanto é que isso aí? Pô, com pena. R$5. Aí, quanto é que tem? Tem 3. Dá para fazer por 3? Não dá não. Não sei o que. Mas tá tudo, só tem osso aí. Bicho, aí terminou o que o cara fez, a gente comeu até os ossos. Aí o nego acha que a vida da artista é assim, aquela coisa assim, uma varinha mágica, tocou, plano, o cara do outro dia é famoso, rico. Eu sempre falo isso das pessoas que eu produzo, e hoje mesmo foi uma cantora nova, que quer lançar, e eu falei, olha, minha filha, é o seguinte, não é uma coisa assim, acha que o empresário vai telefonar para ela, olha, eu tenho um contrato milionário para você. Não é bem assim, gente. Vai no dia a dia e às vezes o sucesso chega quando não precisa mais dele. Quando não precisa mais dele, e aí ele chega, entendeu? Temos que levantar a cabeça e com toda a dignidade seguir, entendeu? Sem medo de como somos julgados ou como somos olhados, as pessoas às vezes olham meio, cara, esse cara aí. E o Nordeste sempre produziu as formas mais ricas de cultura brasileira, as pessoas mais notáveis também. É, a Bossa Nova também veio do João Gilberto, ele que inventou aquela levada. O cinema novo. Exatamente, não só isso, eu acho que o próprio samba tem influência do coco, entendeu? O samba de roda acontecia no Nordeste também. Então, essa coisa é bonito. O Brasil é isso, essa mistura. O Brasil não é só branco, entendeu? O Brasil é mulato, é negro, é índio, principalmente índio. A gente deve esse país deve muito aos índios, porque não todos somos invasores, né? Essa terra é deles. É preciso ter muito respeito nesse povo. Isso é uma coisa que me bate muito, entendeu? Tem que ter respeito com os índios. Eles são os verdadeiros donos do Brasil, entendeu? Somos todos invasores. Calma. Você está aí na sua mão com o cordel que nós lançamos recentemente também. Gravamos uma música, a música em parceria até com meu irmão Vicentinho Teles, mas no cordel eu falo isso, eu digo, ó, vou falar da Amazônia, a terra da promissão, que hoje o mundo cobiça pela sua imensidão, a biodiversidade e a riqueza do seu chão. A sua maior porção pertence a nós, brasileiros, porém, Peru e Colômbia têm ela nos seus terreiros, Venezuela e Bolívia delas também são parceiros. Lá também vivem os primeiros donos desse novo mundo, os índios, a quem devemos o respeito mais profundo. O brasileiro acabou com o povo mestiço. Tá vendo? Você já falou isso aqui em forma de poesia, que é a forma mais branda de se ouvir uma crítica. Eu costumo dizer, Robertinho, que você representa aqui a música, né? Que há todas as linguagens artísticas são muito importantes, porém duas são muito significativas, porque elas são linguagens que vieram, uma veio de Deus para os homens. Porque a música é anterior até à invenção dos instrumentos. A música está no farfalhar do vento, nas folhas, no fluxo e refluxo das marés. Todo o universo é uma frequência. Né? Eu diria que Deus seria um grande maestro que escreveu nas partituras do nada a canção cósmica. Mas nós humanos, que somos seres divinos em formação, em elaboração ainda, mas somos divinos, inventamos uma linguagem para Deus que é a poesia. A poesia é tão mágica que não precisa também de meios. Se você é poeta, só precisa da tua voz para se expressar, né? Então, quando a gente junta música e poesia, a gente tem um casamento da humanidade com a divindade. É só quando nós conseguimos ser divinos. E você é uma dessas pessoas que consegue gravar. Gravaram isso? Não está gravando? Coisa bonita. Tem que gravar. Robertinho, vamos ouvir uma música sua. Queria que você, dentro do repertório que a gente tem, eu gosto muito desse Rapsódia Rock, eu acho que é um dos melhores discos que eu já ouvi na minha vida, entendeu? Porque eu gosto muito de música clássica,
E você conseguiu traduzir, você escuta o Bolero de Ravel aí tocado por você, é uma das coisas mais sublimes que eu já ouvi. Obrigado. Isso. Ah, acho que você já escolheu. Então vamos ouvir o Bolero de Ravel, a faixa de setés do Bolero. Acho que é a quarta, três, faixa. Ou é três ou quatro. Então vai tocando, vai toca um pouquinho de cada uma que a gente chega lá. Eu gosto muito das baquianas também. Eu gosto muito da que foi tema, essa aí que ele está tocando, foi tema da novela Pantanal. Pantanal. E ele saiu de novo agora no novo CD da novela Pantanal, dessa nova edição. Então vamos fazer o seguinte, toca o tema do Pantanal e depois a gente toca o Bolero de Ravel. Você agora atendeu o telefone de Recife? Parece que ele está bem melhor, já tiraram os tubos de oxigênio, ele já está se recuperando, graças a Deus, graças a Jesus, porque isso é uma coisa que eu gosto de deixar sempre claro. Que bom, que bom. Porque esse é o Senhor da minha vida, que quando eu tenho o prazer de dizer isso para as pessoas, e cada um tem esse cara que é nome mais forte que eu conheço, mais do que qualquer outro nome. Bertinho, você já passou por momentos de milagres na vida, então todos nós que passamos, damos viradas na vida, passamos por dificuldades e conseguimos superá-las, temos que acreditar que tem uma força maior que nos guia. Amém. Obrigado. Obrigado, gente. É um prazer. Desculpa aí qualquer coisa. Desejo tudo de bom para meus conterrâneos, todos os nordestinos, os que sofrem, os que estão felizes, os que estão tristes, os necessitados principalmente, que tenham fé e sigam em frente. Deus é nosso Pai e acreditem em você mesmo. Primeira coisa, você tem que ter um grande amor próprio para não deixar que nada te afete. E daí o resto tudo você consegue. É lutar. Um dia uma porta está fechada, no outro outro dia, outra porta também está fechada, mas outro dia você encontra um portãozão aberto. E a gente tem que acreditar nisso, que um dia você vai achar, não pode ser hoje, pode ser amanhã, mas um mês, daqui um pouco você acha um portãozão. Não é aquela portinha que você, aqui, mas eu queria entrar naquela portinha, não. Portãozão é melhor. Cadê o Gonçalo? Não, aquilo é difícil. Tudo de bom. Tchau, querido. Prazer. Parabéns. Não, obrigadão aí. Obrigado.